Fala, galerinha do canal DVF. Esse é mais um vídeo de Drift Pro Max. Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço. E fica ligado, a meta de like desse vídeo é 6. E se inscreva no canal e comente se vocês gostarem desse vídeo ou não. Sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete, carrinho de rolimã não atiçava as piriguetes. Fala. Personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, passando esses caras preta. Na baixa não, me deixa longe dessa. Não vou perder meu tempo com indireta na minha letra. Oh, faz outra cerveja pra mim aí. Me deixa longe dessa sensual, mexe com minha mente, me deixa muito louco sem usar entorpecente. Se vocês quiserem bater esse jogo, é só você botar Drift Carro, primeiro jogo que tem lá é o que você pode baixar. Pode ser final, final pode ser começo. A escolha de um sonho, claro que vai ter um preço. Hoje é rolê de aro 20, champanhe nessa suíte. Tá vendo o lado bom, mas não me vi no madeirite. Então quer me taxar de boy, não sabe o meu passado. Quem disse que o favela não pode morar no lago e dar um frevo tipo aqueles que rolam lá em Dubai. E acordar no outro dia com a ressaca do caralho. Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira, de bicando pipa, saudade dessa idade. Nunca tive nada, não atiçava as piriguetes. Que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, pulsando esses cara preta. Deixa eu ver aqui. Me deixa longe dessa. Não vou perder meu tempo com indireta na minha nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. E eu terminei, galera. E agora eu vou ver se eu ganho alguma coisa, né? Ave Maria. Segui quem que ia atrapalhar. Blackjack. E... Twist. Oh, tá bom demais. Vamos ver. Eu quero carinho depois. Deixa eu ver aqui, pessoal. Difícil, chutando. Deixa eu ver aqui, pessoal. Vou ver se eu comprei esse carro aqui.
Tá tipo bad bailarina na vida do Japão. Se inscreve no canal, viu? Se inscreve no canal, pessoal. Esse aqui parece que é o 6º vídeo. Olha o zerinho pra vocês aí. Morreu, porque morreu. Doido. Vamos bater a meta do like. 6 likes nesse vídeo. Se bater, vocês vão ver mais muitos vídeos legais de futebol, drift car. Eita, doido. Deixa o like. Vai, se apresenta. Isso é nome. E aí, galera? Isso é nome. Eu sou João. Olha o que meu primo tá assistindo. Da caverna que tem aqui embaixo. Só que a caverna está tampada, então você pode ficar tranquilo que a Momo não vai te atacar. Meu primo está assistindo o Minecraft. Olha aqui. Tá bom, então. Mas Davi, agora que você tá aqui, você pode me ajudar em um plano que eu estava rolando há um tempo. Sim, galerinha.
esse vai ser o final do vídeo. Vou estar finalizando aqui, tá muito. E tchau!